noite a todos. O meu nome é Marco Aurélio Mendes. Esse máximo aí está-me a encandear. E eu só pedi para baixarem um pouco. Portanto, venho surpreender-vos um pouco. Gostaria de partilhar convosco 15 minutos de paixão e de entusiasmo. Acho que é disso que é feita a vida. E é isso que nós precisamos. Portanto, eu sou feito em Angola há quase 35 anos atrás. Nasci no Algarve, em Portugal. Aos 2 anos e meio, o meu pai vem trabalhar para o Norte, para o Porto, e onde resido em Espinho até hoje. Portanto, eu durante a minha formação base é gestão, portanto, eu durante alguns anos trabalhei na área da gestão e da consultoria, e há quatro anos atrás fiz a viagem que mudou a minha vida. Ou seja, peguei no exercício que vocês fizeram há pouco com os livros e disse: há uma série de coisas na minha vida que não estão bem, eu tenho que fazer o ex-wife, ex-home, ex-job, e peguei na mota uma mochila, tirei 4 semanas da minha vida e decidi viajar por toda a Europa. Okay? Como eu estava formatado, muito Europa, muito fato e gravata, pastinha, laptop, disse: então, eu ainda não sei o que é que vou fazer, o que eu faço até agora não sou feliz, portanto, e vou ter que fazer qualquer coisa. E então, o que é que eu fiz? Viajei a Europa toda, até à Bósnia-Herzegovina, com um amigo meu, o Luís Caetano. Entretanto, ele ficou em Milão e eu depois regressei para Portugal. Quando cheguei a Portugal, comecei a desenhar o meu projeto de negócio. O meu projeto de negócio, uma empresa que nós fôssemos vender ideias. Portanto, que era isso que o mercado precisava, trabalhando às áreas do marketing, da criatividade e da consultoria, juntando tudo isso num concentrado, e que seria uma fórmula não de sucesso, mas de maior felicidade e de melhores negócios. Era o que eu queria fazer. Posto isto, o primeiro mês foi terrível, portanto, porque desenhei o projeto, falei com o meu pai a primeira vez e que me disse: esquece isso, continua na gestão, vê se arranjas emprego num banco, porque é mais seguro. Falei com a minha mãe, então disse-me: o gajo pirou de vez, portanto, ainda há uns meses chegou, disse-me que ia para Barcelona de mota, ligou-me de Itália e a seguir que estava na Bósnia, portanto, pirou, tenho que ir com ele ao médico. Ok? Contei à minha filha, na altura com 4 anos e meio, comecei-lhe a explicar, disse: bom, se a minha filha perceber o projeto de negócio, qualquer outra pessoa perceberá. Muito bem. Contei à minha filha e a minha filha, passados 3 minutos, perguntou-me: pai, posso ver o panda? Disse: decididamente. Posso dizer as neiras? Não. Como fui criado no Norte, às vezes tenho vontade de dizer algumas asneiras. Então, posto isto, falei com um amigo economista, disse: pá, ele é um expert, pode-me dar uma ajuda. Então, comecei a falar com ele. Pronto, eu sou hiperativo, portanto, não se admirem de eu andar de um lado para o outro, é que os últimos dias têm sido terríveis, muitas horas fechado dentro de avião, e muitas horas sentado, portanto, estou aqui em pulgas. Então, falei com esse meu amigo que é economista e que me disse: olha, montar uma empresa nesta altura, esquece. Mais de 80% das empresas fecham nos primeiros 3 anos, que é o vale da morte. Então foi quando eu disse: epá, agora é que a capital de ideias vai arrancar. Com todos estes nãos, com todas estas pedras no caminho, agora é que eu vou andar. E das duas uma, o primeiro cliente que se sentar à minha frente, nós vamos ter negócio. Porque ou eu vendo, ou ele compra. Mas vamos ter negócio. Isto muda onde? Ok? A capital de ideias, então, foi para a rua, não é? Começamos a vender, a tentar vender, entre aspas. Então, criamos uma solução que se chama Criavento. Criatividade, valor e talento. Portanto, como é que surge isto? O que é o vento? O vento é uma força da natureza, é uma força motriz utilizada pelos primórdios. Foi o vento que, através dos moinhos, moeu a farinha do pão da nossa gente. O vento foi sempre sinónimo de mudança, da força e de evolução. Eu não me acostumei aqui com o comando. E é neste contexto que surge o projeto que vos vou falar. Portanto, chama-se Criavento e resulta destas 3 palavras. Criatividade, valor e talento, conforme já vos disse há pouco. Okay? A designação de talento. Talento é uma aptidão invulgar, engenho, peso usado pelos antigos gregos. Antiga moeda grega, portanto, era mais rico quem mais talento tinha. Okay?
Criatividade, faculdade ou atributo de quem ou do que é criativo. Capacidade de criar coisas novas e um espírito inventivo. O que é criatividade? É a ferramenta que usamos para fantasiar a realidade, para irmos buscar o nosso imaginário, imaginário esse infantil. Vou usar aqui algumas narrativas de forma a acordar-vos. Também tive aqui uma, digamos, um presente envenenado, entre aspas, não defraudando aqui um em januário. Portanto, que é apanhar-vos já cansados. Portanto, e tenho agora que puxar por vocês. Vou usar aqui algumas narrativas e algumas coisas de forma... O humor, acho que o humor tem que estar sempre presente. Então, num museu aqui próximo, portanto, há uma senhora, que o marido morre. Essa senhora foi ao pé do jornal local, do jornal local, onde queria fazer pôr um anúncio em como o marido tinha morrido. Portanto, chegou ao pé do jornalista, neste caso, do recepcionista, e que lhe disse, olha, o meu Tony morreu, eu gostaria de pôr no jornal. O senhor então disse, muito bem, portanto, quanto dinheiro tem? Portanto, os anúncios são cobrados à palavra. A senhora disse, tenho 200 kwanzas. Então, o recepcionista disse, bom, com 200 kwanzas a senhora apenas pode escrever duas palavras. Então a senhora disse, pronto, então ponha, Tony morreu. O chefe, sensibilizado com aquilo, disse, caramba, um dia não são dias, deixa a senhora pôr as palavras que quiser. Então o senhor usou a sua criatividade e pôs, Tony morreu, 35 anos, enxuta, faça o bom funge, posso pôr a fotografia? Assim sendo, a criatividade e o talento são fatores-chave no desenvolvimento pessoal e profissional das pessoas e empresas. Okay? Eu resolvi especialmente pôr as pessoas e as empresas porquê? As pessoas, porque as pessoas, por si só, formam o seu agregado familiar. Okay? As empresas alimentam este agregado familiar. Portanto, a não fusão destas duas situações origina uma má sociedade. Daquilo que nós vivemos hoje em dia. No entanto, sem valores, de pouco ou nada nos adianta sermos talentosos. Ou termos uma mente criativa. A ausência de valores mata qualquer talento. Acho que todos vocês estão de acordo. Okay? Nesse sentido, eu gostaria de fazer um exercício convosco. Gostaria que todos vocês se levantassem. Já vejo aí algumas caras a dormir. Ok? Todo? Muito bem. Então agora, simplesmente digam olá e abracem a pessoa que está ao vosso lado. Pronto, já chega. Portanto, já chega. Eu compreendo que hoje já partilharam muitas emoções. Um colega orador que disse que começou a vida sexual dele tardiamente. Portanto, tivemos prostitutos cognitivos. Portanto, se calhar não foi a melhor ideia, mas pronto. Digamos que também a minha primeira vez em Luanda vai ser com 200 pessoas. Pá, eu se calhar logo não vou conseguir sentar, mas pronto. Vai ser uma primeira vez muito marcante. Ok. Então, parafraseando Henry Ford, okay, o insucesso é apenas uma oportunidade para recomeçar de novo, mas com mais inteligência. Okay? O que é o Criavento? O que é a solução Criavento? O Criavento é nada mais, nada menos que um ginásio de competências e um templo para a motivação e para o desenvolvimento pessoal. Okay? Todos nós temos sempre capacidade de evoluir muito mais, temos um poder evolutivo, como é óbvio. Nem todos temos capacidade de ser empresários e empreendedores, ou gestores. Mas as segundas linhas das empresas são precisas. O vosso relógio não funciona se lhe arrebentar uma correia. Se faltar a peça, por mais pequenina que seja. Okay? Todas estas peças são importantes na sociedade. Okay? O desenvolvimento de competências faz com que as estruturas sejam melhores.
os líderes sejam melhores, deixem de ser chefes e passem a ser líderes. Okay? Isso aprende-se, como falar em público, como dar aulas. Há quem diga que alguns professores matam a criatividade. Matam. Tive um professor que às vezes falava com ele sobre alguns projetos e que me dizia, oh, tu és maluco. Acho que algum dia isso se dá. Okay? Vamos falar, por exemplo, um exemplo de empreendedorismo, usando aqui uma rábula, o empreendedorismo coletivo. Okay? Por exemplo, imaginem, Pedro Passos Coelho, primeiro-ministro português, e o nosso Bonga. Okay? O que é que isto tem em comum? Aparentemente nada. Posto isto, Pedro Passos Coelho, há cerca de um ano atrás, não é? Disse, está muito mal em Portugal, os jovens emigrem, os professores não têm colocação nas escolas portuguesas. Os casais têm poucos filhos, cada vez menos, portanto, daqui a um tempo quase não há alunos. Ok? O que é que esses jovens fazem? Vamos ter que emigrar. Ok? Este empreendedorismo coletivo, o que é que isto gera? Gera uma riqueza coletiva, então. Portanto, desejo de emigrar, tudo bem? Ok? Vou ter que comprar um trolley, uma mala, para viajar. Portanto, quem fabrica trolleys, mais negócio. Ok? Vão às agências de viagem comprar o bilhete, quem lucra, a tag. Ok? Qual é a música que eles vão ouvir durante a viagem? É o Bonga, Mariquinha, vem comigo para Angola. Okay? Todos lucram. Vá lá, as vossas palmas também contam. Vamos lá. Falo então de um projeto de âmbito educacional, formativo e motivacional. Acima de tudo é isto. Usando ferramentas como programação neurolinguística, PNL, coaching, gestão emocional... E gestão de equipas. Ferramentas base de gestão. Okay? Às vezes o marketing sensorial, por exemplo, parece um grande palavrão. Mas não é. Okay? Se nós formos ao mercado tradicional, usando os vossos mercados tradicionais, junto do MUSEC, okay, essas pessoas praticam marketing sensorial, que é algo que desperta sensações. E não precisaram de estar numa faculdade. Okay? Não é um grande palavrão. Basta aprender, basta sorrir de outra forma. Vocês agora vão olhar para a pessoa que está ao vosso lado de outra forma. Ok? Como é óbvio, depois há coisas que nós não somos máquinas. E esta motivação é trabalhada. Esta motivação nem sempre tem os mesmos índices de produtividade. Como é óbvio. Vou-vos dar um exemplo que se passou há cerca de 2 horas atrás, quando estávamos a almoçar, seguir ao nosso almoço, não é? Vamos nós para, portanto, ao WC. Okay? Estão os homens preparados a preparar o seu instrumento para, portanto, entrarmos em ação. Estão os urinóis todos ocupados. Estou eu ali e o meu colega de sala à espera da nossa vez, não é? E há um senhor, tal como um colega há bocado reforçou com um engarrafamento, não é? Que vem ao telefone, ultrapassa toda a gente, não é? Com o instrumento dele e... Assim, eu ainda pensei em advertir o senhor, mas... Assim, ele virava-se e eu... Portanto, lá tive que o deixar fazer, quer dizer, mas... O que é que ele ganhou com isso? Quer dizer, muita pressa que esteja, 1 minuto, 2 minutos. Faltou a respeito a 20 pessoas que lá estavam à espera. Se calhar está cá, vai ficar chateado comigo. Whatever. Mas se calhar, de uma brincadeira, se calhar vou fazê-lo refletir melhor. E se calhar às vezes pensar até nós quando vamos no carro e estamos a mandar vir, e vou com pressa porquê? Tem alguma coisa para fazer? Muito bem, então ainda no CRIAvento. O CRIAvento é um laboratório de incubação e de experimentação de sonhos. Porque muitas vezes temos um sonho e não devemos adormecer os nossos sonhos. Okay? Eu tenho um sonho. O meu sonho é ser feliz. Depois, esse sonho subdivide-se em vários desejos. Por exemplo, ter um mundo melhor. Okay? Conhecer o mundo. Viajar. Muitos outros. Este é o momento decisivo. Para avançarmos com os nossos sonhos. Para nos reformatarmos a novas experiências. Isto porquê? Os mercados financeiros estão sem rumo. Desorganizados. Sem objetivos. Vivem do bluff. Só falam do subprime. O preço da gasolina aumentou 2 cêntimos. 3 cêntimos. 4 cêntimos. E então? Januário, vou precisar de mais tempo. Mas tenho os 2 minutos ali do James e mais 2. Portanto, isto passa para os 19. Ok? Ok? Então, citando o Dalai Lama, ouçamos os mais velhos. Portanto, estes têm rugas de sabedoria, de vivência, de experiência. Ouçamos-os.
Nós vivemos numa geração ai, ok? Uma geração sem emoções, sem tato, ok? Sem faro. Faro para a vida, para os negócios, ok? Para os valores. Passamos, como há pouco a Débora dizia, passamos pelas pessoas e não nos dizem bom dia, ok? E mal entrei em Luanda, dou o meu passaporte à senhora, digo bom dia duas vezes. E ela? Não, fechou o passaporte e deu-me. Ok, bom dia para si também. Ok? Mas, por exemplo, agora perdi-me. Ouçamos os mais velhos. Estávamos aqui. Portanto, o CRIAvento, então, é uma solução de formação à ação. Vamos agir e não reagir. Ok? Eu quero fazer a minha parte. Quero e vou fazer um mundo melhor. Isso vos garanto. Nem que seja pelo menos aquele mundo em que eu habito. Mas vou fazer um melhor, bem melhor. Quero crescer como homem, ok? Como ser humano, como pai, como profissional. E não vim aqui perguntar o que é que Angola vai fazer por mim. Mas sim, eu vou fazer. Eu vim para fazer, para agir. Ok? Deixava-vos aqui com uma citação de Dalai Lama e acabava com uma rábula para nos irmos embora. Okay? Muitos homens vivem como se nunca fossem morrer, mas pior do que isso é morrer sem nunca ter vivido. Há muita gente que nunca viveu. Oscar Wilde tem uma citação semelhante, muito, muito próxima disto. Okay? O que eu vos ia dizer há pouco, nós vivemos numa geração AI, quase sem emoções. Okay? iPhone, iPad, iCloud... E o mais recente, ai se eu te pego. Ok? Ou seja, não passando, já rega o embondeiro que há em ti. Ok? Por muito vento que haja, não derrubará o teu embondeiro. Eu tinha que fazer uma piada com o embondeiro, isto é uma private joke. Ok? Se calhar agora já tenho o tema da tese do próximo TEDx, porque, se calhar, porque é que os orientais te querem vir para a África, não é? Se calhar. Bonsai, embondeiro. Bom, temos aqui uma... Desenvolver ali uma tese conjunta com o Nástio. Ele queria questionar aí a sexualidade dos anões. Bom, pode ser que tenhamos aqui algum complemento. Ok? Vamos então a mais um momento de lazer, antes de eu me ir embora. Ainda tenho mais 3 minutos. Ok? Mandem-me vir então o nosso mundo TEDx. Eu queria que vocês então... Este é o nosso mundo TEDx. Vamos ver quantos toques isso dá. Peguem... Circulem entre vocês e depois mandam para mim 3, 4... 5, 6. Obrigado por terem. Obrigado por terem partilhado este momento comigo. Foi muito bom. Espero voltar mais vezes. Espero vos ter contagiado. Espero que sejam homens melhores, mulheres melhores, pais melhores e mães melhores. Um bem-aja a todos.